E aí pessoal, beleza? Tudo bem? Joinha com vocês? Galera, mais um vídeo pro canal, tá bom? E galera, eu quero agradecer aí, tá? Pelos inscritos no canal. Obrigado de verdade, tá pessoal? Pelos inscritos aí. Tem gente que já tá querendo até agendar para trazer o carro aqui na oficina, tá bom? Na BNK, tá bom pessoal? Galera, eu tô aqui, ó. Uma dica para vocês hoje. Do Honda Fit, tá? Honda Fit 2006, modelo 2007 esse carro, tá bom galera? Manualzinho, tá? Esse carro acho que é 1.4, tá pessoal? Ele é 8 válvulas, tá galera? Pessoal, barulho na suspensão, tá bom? Desse Honda Fit, tá? A gente vai fazer uma troca de batente, né pessoal? Ó. Vamos trocar os batentes dele, tá? Vai dar um grau aqui. Olha lá o batente marcado em cima. Ele estoura ali por dentro ali, tá? E aqui essa parte de baixo ela cede, tá pessoal? O batente sobe para cima e abre folga, começa a bater. Esse rolamentinho também, ó, tá? Vai ser trocado, tá? Ele abre bastante folga, faz bastante barulho, tá? E a dica, pessoal, é sobre do barulho que esse carro faz, um barulho infernal, tá? Você tá andando na reta normal de boa, mas você pega uma saliência, pega aquelas ruas de paralelepípedo, sabe? De paralelepípedo, e o carro começa a bater, vibrar tudo, tá? Galera, um problema ali, tá galera? Ó, na caixa de direção, tá? Esse carro dá muito problema nessa parte aqui, ó. Eu vou pôr ali, vou só fazer a folga para vocês verem. Deixa eu ver se dá pra gente ver a folga aqui. Vou lá por baixo que é melhor, né? Ó galera, ó. Isso é o barulho, tá pessoal? Vai ser tirado dessa caixa. A gente vai ver se tem reparo para ela e resolver o problema, né galera? Galera, outra dica também, tá? No Honda Fit, continua no Honda, tá? O carro tá parado, você tá com o carro na garagem, você vai dar partida, pessoal, e o carro dá uma vibrada, como se tivesse um motor solto, tá? Galera, verifique os coxins, tá? Coxinho quebrado faz isso, tá pessoal? Nesse carro, tá bom? Você dá partida, na própria partida do carro você sente que o motor pula, tá bom? Ele pula, chega a bater, vibrar, tá? Se você dá partida no carro, o carro parado, nesses Honda assim, você dá partida, você vê que o motor vai dar uma tremida, é porque os coxinhos tá quebrado do motor, tá bom galera? Galera, ó, se inscreve no canal, dá like, compartilha os vídeos, pessoal. Vamos ajudar esse canal aí, tá galera? Bota esse canal aí para crescer, tá bom pessoal? Toda semana vai ser colocado 2 vídeos aí, tá? Para ajudar vocês aí. E igual eu tô falando, né pessoal? Por semana assim eu vou escolher um carrinho, por exemplo, fazer um freio, uma troca de pastilha, para passar para vocês aí, ensinar como que faz, tá bom? Para quem não tem muito conhecimento e para quem quer mexer no seu carro final de semana em casa, tá bom pessoal? Muito obrigado aí, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo e vamos pôr esse canal para crescer, galera. Põe um like aí, ajuda esse canal aí. Valeu, obrigado.